Media Gamer, aonde você encontra tudo em jogos em mídia digital. Link na descrição. Onde aí? Bom, fala aí pessoal do YouTube, beleza? Metralha Gamer de volta e hoje, galera, trazendo para vocês mais um vídeo de vigor no canal, onde o primeiro vídeo deu um hype e eu estou fazendo live junto. Então eu falo no YouTube, falo aqui também no Mixer e falo com o Mineirinho, né, Mineirinho? Tamo junto. Tamo junto. Ah, quando tá gravando, você parece que fica mais tímido, cara. Não, eu sou, é porque eu sou um pouco tímido. Ei, vou morrer aqui, Metralha, antes de chegar no seu lugar. Morri. Eu morri e matei o cara. Que coisa estranha. Não tô conseguindo pegar nada, não sei se vocês estão vendo aí. Caraca, eu morri e matei o cara. Como é que pode? Mano, eu não tô. Olha, eu tô apanhando pra pegar o kit, mano. Aparece o X, desaparece. Agora foi. Eu vou lutear aqui. Não, isso aí é uma beleza, mano. O botão deveria ser um pouco mais interativo, né? O cara chegou com um trem ali e tirou em mim, uai, derrubou eu ali. E derrubou e... Derrubei eu também. E assim vai indo. Bom, e é a Boêmia Interativa, cara, não esqueça da gente, mano. E eu tô tentando pegar aqui, ô Boêmia, dá uma olhada nisso aqui. Isso aqui é um bug, ó, tá vendo? Isso aqui é um bugzinho, a gente tem que ficar de costa pro negócio pra pegar, tá? É, Boêmia. É, Boêmia. Dá uma força aí pro canal. Bom, eu tô aqui no mapa ainda, não matei ninguém, mas eu vou matar. Pera aí, eu vou correr aqui. Eu vou pulando feito um retardado. Aí tem a casinha vermelha do Cramunhão. Não sei se você tá vendo aí, tem uma casinha vermelha ali na frente que eu chamo a casinha do Cramunhão. Você tá doido. É, toda vez que eu chego ali, ou eu morro na facada, ou eu morro com um tiro pelas costas. Mas mesmo assim eu vou arriscar. E se a Boêmia não der a força pra nós, nós tomamos brama. É, nós tomamos brama, eu gosto de brama também, viu, filho? Bom, aí é. É o seguinte, pra quem não tá entendendo o jogo, vou explicar. O jogo, o Mineirinho explicou pra mim. Ai, meu Deus do céu, tem ninguém aqui, cara. Como é que eu faço agora? Dá na cara dele. Ah, não, ele já luteou, já saiu. Ó, tem tiro. Tem tiro. Deixa eu equipar minha faca do Rambo. O cara meteu tiro aqui, mano. Olha, Skull Full Rex, seja bem-vindo ao nosso Skull, mano. Não, nós tá jogando Boêmia aqui, cara. Vigor. É, não, mas nós tá jogando da Boêmia aqui, né, mano? Vou pegar todos os loot que eu posso aqui. E o CJ já entrou de novo? Não, tô esperando isso aqui. Tô pulando lá no outro, igual um macaco aqui. Ó, o cara meteu bala aqui, ó. Dá pra ver aqui. Scorn Full Rex. Seja bem-vindo ao canal, meu brother. Bom, é. Inglês. É, do quem é? Luiz de quem aí? Ô, Metralha, você colocou pra poder incluir o áudio do mix aí? Tá ativado? Ah, tá. Eu que não incluí. Meu Deus do céu, foi. Eu tava falando aqui, ninguém aí me escutando, cara. Você tá doido? E o ódio não tava incluso, não. Ah! Eu matei o cara na faca, velho! Ha! Você é louco, cachoeira! Aqui é bichão, aqui é o cachorro louco, mano! Aqui é o Zica, aqui é Zé Pequeno, pô! Ha! Cadê? Ô, mano, mas sumiu o loot do cara, velho! Ah, não, olha o loot do cara aqui, mano! Mano, você é louco, cachoeira! Eu vou levar esse loot pra mim, mano! Ô Metralha, se você já tiver com muito loot bom, cara, não espera o drop cair não. Já não, não vou esperar, aí, já vou correr. Tá. Ixi, já era, filho, já era. Partiu. Partiu fazenda, bom, partiu mano, casa. Corre, meu bom. Bom, é o seguinte, ô Mineirinho, explica aí o que você entendeu do jogo pro pessoal do YouTube aí, que eu tô gravando e fazendo live, tá ligado? Então, eu quero, cara, que o pessoal entenda. Não, de boa. Eu sei demais mesmo, que eles quis transmitir no jogo, mas vamos ver se eu vou saber explicar agora. É, né, não sou. Mas o que que acontece? O game é o seguinte, pra nós que é mineiro, eles fizeram essa fazendinha aqui, tá ligado? Aí pra fazendinha pra gente aproveitar. Mas então, aí o que que acontece? O jogo é um jogo, é um game apocalíptico. Foi espalhada uma toxina por todo o meio ambiente, pra nós falar bonito. Aí... morreram muitas pessoas, mas restaram alguns sobreviventes. Então, tem uma galera acima da gente aí que
Pra a gente continuar sobrevivendo, eles mandam um avião para poder deixar cair um drop só. E esse drop cai no PVP. E dentro do PVP, a gente tem que sobreviver no meio de 8 a 16 pessoas, lutear tudo que a gente puder e se Isso. conseguir pegar o drop e voltar correndo pra fazenda de novo. Ou Ó, eu seja, tô ouvindo o você vive drop aqui. agora. Então, ou seja, você vive aqui Ó, eu e ouço o drop. sai daqui pro PVP. Eu ouço o drop, mas eu não vejo o avião passando em lugar nenhum, tá ligado? Você tem que sair daqui. Ah, aliás, ó, sai daqui. Você tem que olhar pro céu pra ver onde o drop tá caindo. Não, já tô Pra ver olhando se tu vai geral ver aqui. quando ele estiver Mas você já passando. viu o céu desse jogo, mano? Parece real, cara. Tipo, eles capricharam Já é demais no bem detalhe estranho. gráfico, mano. João, e pra sair, pra Só voltar pra faltou um fazendinha pouco de aqui, é isso aqui, ó. movimento, mano. Ó, voltei pra fazendinha, mano. Big Ô, Big Smoke. Smoke, tamo junto aí. Ó, família gamer, mano. Família Família gamer. Game. Gente boa demais. Galera, quem estiver acompanhando a nossa live pelo meu canal, se inscreve lá no canal do Metralha. Vamos dar aquela força aí. É, hoje a Só no meta. crescimento. Ah, hoje a meta, cara, a meta é 200 follow, né? E a gente quer essa meta. 200 follow. Mas essa meta aí só vai ser alcançada se vocês falarem aí pra gente divulgar. E pra quem tá assistindo o vídeo no YouTube, cara, Mixer, tem o um link na descrição, tá? Eu vou colocar o link também do Mineirinho, do canal do Mixer do Mineirinho também na descrição, aonde vocês vão estar Tamo tá junto. acompanhando todo mundo aí. E, mano, família Metralheiros crescendo, cara. Agora sim, agora nós temos o clã Metralheiros, né? Que nós vai continuar aí firme e forte. Vamos ver. Oh, nossa, Tamo mano. junto. Consegui item pra caramba aqui, hein, mano. O Metralha, se eu fosse você, cara, não corria no drop. Se você quiser arriscar, só de arriscar, mas Não, eu não, acho que eu você devia voltar. já tô na basezinha aqui, mano. Já tô na minha casa aqui, já, de boa, sossegadinho. Nossa, bala é Ah, tá. mato, Tá mano. certo, achei que não tinha chegado. Só que essas balas aqui, ó, essas balas aqui, elas estão bugadas. Eu não sei o que que acontece. Você não consegue guardar muitas balas. Ah, eles arrumaram, arrumaram. Olha que beleza. Deixa eu ver aqui também. Deixa eu ver. Cara, eu tava com bastante bala, velho. Eu tô com Não, eu não consigo guardar um tanto bastante o de total aqui, ó. Eu 918. fiquei ainda com 90 e 90, 107 balas aqui ainda, mano. Não, 117 balas aqui ainda no inventário. Eu vou ter que craftar a bala, mano. Vixe, eu tô Eu com vou muita craftar a bala, bala e mano. arma aqui, velho. Eu vou craftar a bala e arma aqui porque eu tenho a blueprint e tenho muito recurso. Então eu vou craftar as Blue balas print. aqui. Bruei print, E eu mano. sou Olha o mineiro, outro rapaz. Eu sou tirando, mineiro, mano. Não rapaz. deixa ele tirar, não, velho. Isso é louco. Rapaz, eu falo do jeito que eu sabe, ninguém me É o canta. jeito que sabo. Você não sabe que eu não sabo falar Jeito que assim? sabe. Eu não sabo. Uai. Olha, eu tenho que fazer blindagem aqui. Vamos ver se eu consigo fazer. Ixi, tá precisando de foia, mano. Você tem foia aí ou seu Foi. foia? Foi. Foi, pera aí. Acho que eu tenho Foia. foi aqui, mano. É, mas Tem que pena ver que. aqui. Passa aí pra mim aí via Sedex. Pera aí, deixa eu ver aqui. Como Eu é que posso consegue a pegar uma soia, arma mano? pra você, qualquer coisa? As folhas é semente, aqui saco de semente pra você plantar na fazenda. Eu posso destruir ela, não posso? Daí dá foia, não dá? Uai, Tem nós uns tem que ir lá bagulho buscar aqui, semente, né? ó. Aonde? Eita, rapaz. Família Gamer, cara, mais tarde vai rolar sorteio aqui no canal do Mineirinho, em parceria com a Metralha. Se você quiser participar do sorteio e também quiser dar uma força pro canal do Mineirinho, só você dar o follow aí que você já vai estar participando Ô, do família. sorteio. Tamo junto Vai aí, rolar mais família. tarde. E tem um familiarzinho aqui, rapaz. Pensa numa família meio violenta aqui. Minha mulher tá Metralha, não cobrando tem uma eu, minha, faca. viu? Minha mulher tá cobrando eu. A coisa pior que tem é a mulher cobrar você, cara. Nossa, Ela tá Deus. cobrando Isso. o dinheiro que eu devo pra ela. Ah, não pode, né, mano? Nervoso. Bom, eu vou colocar uma roupa estilo. Aqueles bagulhos sobretudo, tem alguma coisa. Eu acho que é. Tem um remendado aqui, tipo ligeirão, tá ligado? Eu gostei disso aqui, mano. Então. Ô Metralha, o Big Smoke, o meu áudio tá saindo na transmissão do Metralha aí, você É, tá falou que tá me saindo aí? ouvindo? Bacana. Tá saindo Ô, áudio Big pra mim Smoke, aí? tamo junto. Ô, Big Smoke, quando você vai querer que eu mexa lá no servidor seu lá, cara? Dá um toque aí pra mim. Eu vou colocar uma mochila de Que pescador bacana. aqui, mano.
Rapaz, brinca não. Mas você incluiu o áudio aí? Incluí. O menino falou que tá pipocando. Não, não brinca não, cara. Aqui tá normal pra nós, mas o que que tá acontecendo? Eu tô achando que é porque eu sou mineiro. Mino MK. Cara, o Mino se inscreveu lá no meu canal, cara. Cara, gente boa pra caramba. Do nada ele entrou na transmissão que eu tava fazendo lá, me deu uma. Mino é zica. Bom, é o seguinte, cara, a gente crescendo aqui, a gente vai favorecer muita gente. Porque, pelo que eu sei, né? Não sei se isso é real, o negócio é chique, mano. Eu tô dando uma mexida aqui, eu tô gravando e falando, né? Mas o pessoal que tava assistindo esse vídeo no YouTube é o seguinte, eu vou estar finalizando, mas vocês entenderam qual é a temática do jogo, né? A gente tem troca de roupa, a gente tem que lootear para pegar item e trazer para melhorar a nossa shelter. E temos também o sistema aqui de tiro e o glitch famoso, né? Se você quiser fazer um glitchzinho, é facinho. Eu vou ensinar um glitch já. Pera aí. Vou ensinar um glitchzinho para você ter bala aqui. Por exemplo, eu tô aqui, ó, com essa bala aqui. Esse negócio aqui. Deixa eu equipar a arma. Ela tá Esse zerada. coisa aqui, ó. Ela tá zerada. Só que ela tem bala lá, mas ela tá zerada, mano. Aí eu vou equipo aqui, ó. Quer ver? Eu tava com 117, agora eu vou aqui de novo. Olha lá, tá com 117 ainda e mais 71. Quer dizer, 71 bala grátis aqui pra nós. E se eu for no mapa, essa bala vai continuar, tá ligado? Isso Ah, é que o. só ela mesmo, É, beleza. isso o pessoal logo logo vai começar a usar como grid, tá ligado? Não vai nem pegar bala mais, vai pegar, enche duas armas e parte pro servidor, tá ligado? Só que uma coisa que eu vou falar pra vocês, galera: você que vai jogar o jogo, esse jogo ainda ele tá em fase de preview. É um jogo que precisa da divulgação de vocês e do crescimento da galera da comunidade gamer. Então eu vou fazer vídeo no YouTube, vou trazer pelo Mixer e vou trazer também aí vídeos direto aí para vocês, beleza? Então, para quem assistiu o vídeo no YouTube, tamo junto, é nóis. Valeu, Metal Gamer, com mais vídeo para vocês. E fui. E mineirinho aí na descrição sempre.